Isso, R$199. Só até sábado o Queiroz faz mais por menos. Forno micro-ondas, 19 litros, bicicleta barra circular, rack, balcão para pia, duas portas, quatro gavetas, só R$199 à vista cada. É toda a loja com zero de entrada e juros pela metade. Mesa para computador, rack e muito mais, apenas R$199 à vista cada. A prazo, nenhum centavo de entrada. Só até sábado no Queiroz. Centenas de produtos na promoção R$199. E lojas abertas sábado à tarde.